Fala pessoal, aqui é o Igor Brandão para mais um vídeo e hoje vamos pilotar o Tesla aqui do meu tio Kevin, Tesla Model Y. A gente vai não só fazer um overview aqui do exterior, como também pilotagem, né? E a gente poder ver como que essa máquina toca aí, conhecer os prós e os contras, né? E o que, que eu acho pessoalmente, com uma opinião final, desse carrão aí. Vocês vão perceber que a voz tá um pouco rouca, é porque ontem a gente tava num parque de montanha-russa e eu excedi bastante nos gritos e comemorações aí, mas tenho certeza que o carro vai compensar pela minha falta de voz e vocês vão curtir bastante esse rolê aí. Então vamos lá. Então esse aqui é o carro, pessoal. Como eu disse, é o Tesla Model Y. Ele está na categoria mais de SUV, então ele é mais alto comparado aos outros modelos da Tesla. E para complementar aqui uma das comparações com o Model 3, ele também tem a câmera lateral. Ele tem essa cor vermelha muito bonita, com as maçanetas que entram na carroceria, né, do veículo, assim como no Model 3. Já eu mostro o modo de atuação delas, de como que elas abrem. Ele tem essa silhueta bem interessante também, que é futurista e minimalista ao mesmo tempo. Se a gente vir aqui na frente do carro, a gente consegue acompanhar esse desenho aqui. Tanto que o para-choque dianteiro aqui, ele é bem integrado mesmo, ele não tem muitas entradas de ar, né, como nos carros convencionais, porque eles não têm radiador, né? O resfriamento do carro se dá de uma forma totalmente diferente. Não existe radiador de água nem de óleo. E essa aqui é a silhueta dele para vocês. As rodas têm essa pintura preta bem bonita. Vou mostrar ela do outro lado porque vai estar mais bem iluminado. Elas são rodas com raio até bem mais legal nesse caso, porque os Teslas mais esportivos, eles têm um raio muito grande e um perfil de pneu muito pequeno, né? E isso, quando você passa em buracos mesmo pequenos de alta velocidade, multiplica muito a possibilidade de você perder um pneu com dano nele. Então esse aqui tem um sidewall bem mais protuberante e isso facilita aí a usabilidade desse carro no dia a dia. Aqui a gente também tem outra câmera de ponto cego, bem aqui, ela fica bem disfarçadinha com o contorno do carro. E é isso, dá uma passada aqui geral para vocês conferirem o restante do exterior do carro. O teto dele é todo de vidro, muito interessante. E aqui a gente já está com o porta-mala dianteiro aberto, para a gente mostrar mais ou menos como que funciona o interior dele nessa parte aqui. E aqui a gente pode ver que ele tem um espaço até interessante aqui de bagagem, certo? Deixa eu colocar minha mão aqui para ter perspectiva. Olha só, é bem espaçoso mesmo. Então, da mesma forma que tem esse porta-malas dianteiro, tem um porta-mala traseiros. O único lugar que tem algum fluido, alguma coisa para se colocar aqui, são os fluidos de limpeza de para-brisa, que são ali que saem por aqui, né, como no carro convencional, mas é apenas isso. Então, bem, bem clean mesmo o frunk dele. E aqui para mostrar o porta-malas convencional, olha o quanto de espaço tem esse carro por conta dos motores serem muito mais compactos. Mais uma vez eu vou pôr minha mão aqui para perspectiva. Então é bem compridão mesmo e bem espaçoso. E ainda, como se isso aqui não bastasse, ainda tem espaço extra aqui para baixo, que tem os equipamentos de assistência no acostamento, né? Caso furar pneu e etc.
E aqui na frente ainda mais um pouquinho de espaço. Então, em espaço interno, esse carro aqui é imbatível. Carrega muita mala, muita coisa mesmo, justamente pelo espaço que abre todo o motor. E é para fechar o porta-malas, você aperta o botão e ele automaticamente fecha e já trava tudo certinho. Muito da hora. E aí aqui por último, para mostrar aqui a chave e o método de acesso do carro, novamente, assim como no Model 3, ele tem essa chave em formato de cartão. Simplesmente passa ela aqui na lateral e destrava o carro para que você possa entrar. Então você aperta aqui, ele libera para você essa outra parte metálica, você puxa e aí você já tem acesso ao interior do carro. E caso você queira fechar o carro, você só reverte o processo, encosta aqui, passa a chave embaixo da câmera aqui e aí ele já vai trava e você está pronto para deixar o carro e fazer os seus afazeres. Uma outra coisa bem legal nova desse modelo é que eu estou aqui com o celular do meu tio Kevin, que é o dono do carro, e ele já tem todo o aplicativo do Tesla configurado. Então aqui nas opções de segurança, se eu entrar aqui no modo de Sentry, né, como a Tesla denomina, ele vai fazer o login aqui rapidamente e aí eu posso ver os quatro pontos do carro ao vivo para saber o que está acontecendo com o carro. Então, esperar um momentinho aqui enquanto ele faz o login. E aqui, a imagem vai ficar um pouco ruim porque eu estou filmando de celular para celular, mas aqui é a visão da frente do carro. Então, se eu alterar aqui para a visão lateral, por exemplo, alterou e agora vamos aproximar aqui do carro. Olha só. Então agora eu consigo ver, né, a visão lateral do carro. E aqui, se a gente alterar para a visão atrás, estamos ambos aqui. Então, muito interessante isso, caso você queira saber o que está acontecendo com o carro. E também essa informação fica salva nele para que, caso você volte para o carro e esteja tenha um amassado, alguma coisa assim, você consiga ver, né, o que aconteceu e em que hora que aconteceu, para tomar as medidas cabíveis, né? Então é muito interessante isso aí. Então agora, pessoal, que nós estamos aqui dentro do carro, a gente já colocou o GPS para nosso destino lá de onde a gente vai fazer alguns testes com o carro. E uma outra coisa interessante é que esse espaço aqui embaixo, ele é uma estação de carregamento sem fio. Então quando a gente põe o celular ali, não sei se dá para ver na câmera, ele já mostra que a gente consegue, já está carregando o dispositivo, né? Então é muito interessante isso, porque não tem cabo, não tem nada aqui dentro. O interior, ele é bem simples mesmo, não tem muita informação. Toda a informação do carro, ela é mostrada, né, nessa parte aqui, que é a tela display. Então, para a gente agora colocar o carro em movimento, basta a gente apertar essa alavanca aqui para baixo. Agora está em neutra, então mais uma vez. E a gente coloca ele em drive. Agora estamos prontos para ir. Here we go. It does have the brake regen on, right? Okay. Mm-hmm. You used to it. Yep. I think I remember from last year driving with the regen on. It's nice. Aqui, pessoal, a gente já tá com o freio regenerativo habilitado. Então, toda vez que eu tiro o pé do acelerador completamente, o carro, entre aspas, freia, né? Mas isso é só os motores dele. Usando o poder regenerativo, né, do movimento inerte que já tem. Então isso recarrega um pouquinho das baterias. Então, para você usar o freio mesmo desse carro, é bem raro. O acelerador, ele é totalmente sensível. Então se você tira, sei lá, 1% de acelerador ou adiciona 1% de acelerador, isso tem um efeito na velocidade do carro. Diferente, né, de motores a combustão, que por mais que eles tenham evoluído bastante ao longo dos anos, eles ainda não tem como, né? É uma questão física mesmo. Eles não são tão customizáveis assim quanto o motor elétrico, em termos de sensação de pedal, né? Vamos lá. Preparar aqui para fazer essa virada aqui à direita.
Sinal fechou aqui agora pra mim, vamos esperar um pouquinho. Maybe to stay in the right hand lane to punch it. Primeiro testezinho aqui de aceleração, de 0 a 40 km, de 0 a 40 milhas por hora, no caso. E é, já tô sentindo que o testezinho hoje vai ser uma coisa divertida, vai ser divertido. Então, nessas velocidades aqui também, 45 milhas por hora de avenida, é como se fosse, você estivesse em baixas velocidades também. Então, o acelerador, ele responde bastante, né, as mudanças que você tem. Então, cada porcentagem mínima que você coloca, ele já tem um efeito na velocidade do carro. Então, é muito interessante. Uma experiência realmente bem diferenciada. Uma outra funcionalidade interessante é que quando você liga a seta, a câmera de ponto cego já habilita aqui no monitor para que você possa ver, né, com clareza se tem algum outro carro, né, ou algum outro veículo ali impedindo você de completar a manobra. Então é bem interessante. E a aceleração desse carro é uma coisa muito engraçada.